pegando o som também. Então vamos pra cá, vamos pra cá. Ai, tá por sol. Uhum. Eu juro que sai. Vocês vêm pra cá, filho, já. Ele embora? Ele olha que ele embora. Não vai sair, não vai sair. O pé. Tem só os débitos. Onde dá? Então. Não, menino idiota, né? Sabe o que seria legal? Você andar bem pra lá e pegar de modo que a igreja fique desse tamanho aqui, ó. A igreja fique inteira aqui dentro. Foi os padres que foram. Vamos comigo! Bom, essa é a Igreja Reis. Ela tem uma grande importância aqui no Espírito Santo, porque o seu símbolo simula a passagem dos portugueses, né, dos jesuítas, para o Espírito Santo. Então, além de ser um símbolo muito importante, conta um pouco da história, né? Algumas partes dela foram mudadas e reconstituídas para não só degradação, né? Para enquanto o mundo agistino continua aqui. E, além de ter essa grande importância, ela foi degradada algumas suas partes, porque a sua importância continua a mesma, apenas umas partes que foram mudadas, porque a sua importância continua, a sua história é a mesma e as partes da igreja contam isso. Bom, o sino como um sinal muito importante, a missa, por exemplo, né, quando era missa. Só os drogados, hein? Oi? Só os drogados correndo atrás da gente. Você estava lá de lado aí, tá? Você estava lá no... Nessa coisa cama aí? Eu estava ali, aí. Ah, era bonito. É. Também se escolhe aqui. Você sabe que os objetos não são objetos da época, são os objetos do lado. Temos esse que eles usavam como para escorrer, né, para secar a massa, aonde chocava isso, para fazer a farinha, a massa para fazer a farinha, escolher umas imagens, né, eles esculpiram na madeira. Aqui tem o santo Inácio de Loyola, que foi o fundador da Ordem de Jesuíta, que fundou a Companhia de Jesus. E tem o santo, né, o Homem de Jesus, a Senhora de... É isso, sabe os dois. E as palmeiras, que as palmeiras imperiais são as características do imperador. Quando ele passou, ele plantou, né? As maiores de mais de 150 anos. E aquela cruz? Aquela cruz eles utilizam nas festas que tem aqui. Bom? Aqui mostra como a estrutura da igreja, a fundação, né? Nessa época não tinha ferramenta, não tinha nem cimento, nem vergalhões, eles utilizavam a própria madeira na sustentação. Tem alguns materiais que foram encontrados na escavação. Com sua câmera, não filmou? Filmou? Então, isso aí. Só? Filmei esse. Uai. O filme só vai ter 7 minutos? Pergunta mais então, né? Vamos ver, né? Eu quero falar muito, eu tô filmando, você tem que saber perguntar pro menino, sou eu. Não, pode perguntar. Vocês querem fazer uma pesquisa, assim, vocês querem pesquisar. E depois voltar e perguntar. Fazer todas as perguntas, assim, vai sair bem legal de perfil. Por exemplo, a gente não tinha preparado as perguntas oficialmente, a gente ia falar sobre outra coisa, a gente pensou na igreja e não deu tempo. Então, agora vocês têm mais alguma base, assim, mais ou menos, aí vocês pesquisam, faz uma pesquisa, tira todas as suas... Aí vocês e voltam aqui com todas as pesquisas, que aí vocês perguntam e a gente tem que resolver para te responder. Com certeza.